5. Ah, a minha parte é R$1. Toma, vou dar R$1 também. Vai, Bolt, completa o resto. Aqui está a minha parte. Nossa, já chegou. Encomenda Pequenos Príncipes. Ah, oi, moça. Tava sol lá fora, né? E você veio de moto. Por quê? Não, nada não. É, só achei. Ih, foi embora. Não vai pegar o dinheiro, não? Mas eu não pedi nada agora. Coxinha, eu tô fazendo almoço lá, menino. Mãe, é coxinha pra cachorro. Mas coxinha pra cachorro, eu nem sabia que existia. Ô, mãe, quer saber o que mais existe tanto pra cachorro? Ai, eu quero. Passa o seu cartão aqui que nós vamos dar um jeito. Ah, menino. Eu tava brincando, mãe. Mas vai que cola, né?